Aqui vemos, olha, mais um grande foco de incêndio aqui nas proximidades da propriedade Boa Vista, em Santa Maria Madalena. E este foco, ele está distribuído, ó, lá em cima no morro, ó. Olha lá, já espalhou por toda a montanha. E este incêndio teve início na quinta-feira passada nas proximidades da fazenda Tudelândia. Isso, olha bem, há quantos dias perdura esse incêndio. E teve início na quinta-feira à tarde, dia 12 de outubro, de Nossa Senhora Aparecida. Inclusive foi esse incêndio que veio aí acabar de uma vez por todas com a nossa árvore do arco. E agora, este incêndio está na outra vertente. Para as pessoas que conhecem Santa Maria Madalena, estão compreendendo bem. Teve início na vertente lá do lado de Terras Frias, virou para o lado de cá, está aqui nas proximidades da Boa Vista, em direção à Vila Maria. E se não tiver um combate forte esse incêndio amanhã, no sábado, 21 de outubro, esse incêndio chegará à Pedra de Boá, que é aí, sem dúvida, este grande e belo cartão postal de Santa Maria Madalena. Esse incêndio já veio aí acabar de uma vez por todas com outro cartão postal, que é a nossa Árvore do Arco. Agora não quero acreditar que também chegará a este outro patrimônio, que é a nossa Pedra de Boá. Para tanto, é preciso um trabalho mais sério, no sentido de aumento do efetivo, principalmente do Corpo de Bombeiros, que há de se reconhecer, tem dado um apoio muito grande ao pessoal da Defesa Civil e do INEA aqui em Santa Maria Madalena. Mas se esse apoio não for maior do que tem sido, esse fogo chegará à Pedra de Boá, aqui em Santa Maria Madalena. Com a imagem de Nestor Lopes, já no final da noite de sexta-feira, para início de sábado, 21 de outubro.